Boa tarde a todos, vereador Silvinho, vereador Marco Batalha, a controladora do município, doutora Gilza Muniz. Antes de tudo, eu quero justificar aqui o nosso atraso e fazer até uma solicitação. Da próxima vez, marque a audiência para umas 5 horas, que fica mais fácil da gente chegar, por mais que a gente tenta. Às 4 não consegue, chega às 5 para às 5:10. Mas é de suma importância essa audiência pública. Apesar de estarmos cumprindo aqui a lei, mas é importantíssimo a gente estar atento aí às públicas. Está aberta a sessão e a audiência pública da Prefeitura Municipal referente ao terceiro quadrimestre de 2008. E com a palavra a controladora Gilza Muniz. Convido que ela possa entrar aqui, vereador Silvinho, possa recebê-la. E peço aos funcionários, se ela quiser uma cadeira para sentar, ou pode sentar ali, ou um microfone também para ela, pode quiser. Doutora Gil, a senhora está com a palavra. Boa tarde. Boa tarde, vereadores. Prazer mais uma vez estar nessa casa para que a gente possa apresentar os nossos dados, né, do município. E o município está bem alegre, né, pelas metas que nós conseguimos da legalidade alcançar agora no fechamento. Nós começamos a já ali até a foto da nossa prefeitura, né, para que a gente possa dar abertura. E qual é o objetivo? É a avaliação das metas. A avaliação das metas, a lei de responsabilidade fiscal. Então, a nossa prestação de contas é uma exigência fiscal, né, os vereadores, conforme os vereadores já falaram. Nós estamos aqui a tornar público de acordo com os profissionais. É lá no quadrinho de... Todo esse material vocês têm, que nós já imprimimos, está distribuído. Então, nós vamos dar agora a publicidade daquilo que foi executado no exercício de 2018 para casa. Também foi convidado os munícipes, nós já temos poucos participantes, mas, infelizmente, né, é o que tem acontecido. Nós vamos, passo próximo, de acordo com o artigo 9º, nós vamos passar agora, artigo 9º da Lei Complementar 101, passar agora a colocar, a demonstrar os nossos índices, né, os nossos índices. Fizemos aqui essas metas, onde o município parte, onde ele parte para ele executar essas metas. Os nossos planos, não é isso? Nossos planos de ações, que são... PPA, LDO e LOA, e nós temos que acompanhar isso. É importante, né, que até a municipalidade possa conhecer as nossas... Nós estamos no portal da transparência, estamos publicando, é importante que os munícipes tenham conhecimento. Estamos publicando, quem quiser pode entrar lá, já tem até a LOA de 2019 lá, pode pegar e pode também acompanhar como que está a execução. Mas tudo que nós estamos fazendo, estamos tentando, né, na maneira do possível, publicar no nosso site para que isso seja bem transparente para o município. E já tem lá o PPA, já tem a LDO, e na proporção da execução, eles estão subindo os dados conforme
a lei de transparência, eles... E o nosso relatório, os nossos dados, eles são tirados de onde? Da ferramenta do SIGFI, que existe um quadro de lei de responsabilidade fiscal. Os nossos dados são tirados lá do Tribunal de Contas. Então, foram publicados, nós tiramos esses dados do relatório resumido da execução orçamentária, do relatório de gestão fiscal, que é muito conhecido como RRO, RGF, e também está no nosso site publicado. Se alguém quiser também entrar, buscar esses dados lá, estão lá nos sites. Então, as nossas fontes. Passa o próximo agora. Já pula lá para o balanço orçamentário. Eu não vou me estender muito, sei que daqui a pouco tem a sessão legislativa. Então, os nossos dados, eles são tirados do balanço orçamentário que é produzido, né, ali pelo sistema do SIGFIS, do Tribunal de Contas, e esse balanço ele traz os dados de toda a nossa contabilidade do exercício. E eu fiz aqui uma definição, que o balanço está previsto lá na 4.320, que ele traz as despesas e as receitas, a previsão e a sua execução. E aí nós partimos para uma definição de receita pública, que a gente sabe que é o que nós arrecadamos, e ela é considerada como receita pública. Nós temos a previsão lá nas nossas peças orçamentárias, nós temos toda a execução através da apresentação da gestão fiscal. Eu trouxe um quadro, o próximo quadro, ele é todo tirado, ele foi um copia e cola do SIGFIS. Mas, para ficar com mais clareza, eu trouxe um resumo das demonstrações das realizações. Nós tivemos uma previsão de receita, que eu acho que isso aí é muito importante a gente colocar, uma previsão de receita corrente, que é aquela das áreas, né, que envolve ali as taxas, as transferências. E nós tivemos uma previsão de R$ 388.366,90. E conseguimos realizar, ou seja, nós conseguimos arrecadar R$ 158.796.967,70. Quer dizer, nós observamos aí que previmos um valor, né, que nós fizemos o orçamento tentando colocar aquilo que o Tribunal de Contas já vinha pedindo, adequa o orçamento, não vamos superestimar o orçamento, mas tivemos uma arrecadação superavitária nesse caso aí. A maior parte das nossas arrecadações superavitárias dentro da receita corrente foram as nossas transferências. E temos trabalhado para aumentar a nossa arrecadação dentro da nossa parte tributária, mas isso aí vocês sabem que tem que ser feito um estudo para não dar problema para a municipalidade. Agora, a nossa receita de capital foi previsto R$ 6.586.210 e arrecadou-se somente R$ 597.753,50. O que foi isso? São os convênios que foram previstos e eles ainda não ingressaram no município. Mas este ano nós cremos que esses convênios que foram fechados lá no exercício, eles têm a grande possibilidade de ingressar nos cofres esse ano. Então, nós procuramos a ver. Existe também uma prática lá do nosso orçamento, deixar já previsto valor de operação de crédito, mas não houve em 2018 nenhuma operação de crédito. Então, o que nós ainda temos a efetivar desses 6 milhões são os convênios que entraram nos cofres públicos do município. E as receitas intraorçamentárias, que é basicamente são as receitas do nosso fundo de previdência. Ele teve um déficit de arrecadação, mas nós já vimos com a Fazenda, a Secretaria de Fazenda, e isso aí já está sendo regularizado para que a gente possa dar continuidade às arrecadações. Até aqui, tranquilo, podemos continuar.
Deixa eu só fazer uma pergunta, então, já que a senhora... Eu ia fazer essa pergunta no final, doutor. É, como a senhora falou, que o município ainda não entrou cofres públicos esses... Convênios. Por causa dos convênios. É, tem alguma coisa a ver com a... Esqueci a palavra aqui agora. O CALC? Esses convênios não entraram por causa do CALC? Não, não foi por causa do CALC. Foi porque o governo federal ainda não disponibilizou a verba mesmo. Então tá. Eu fiz essa pergunta, estava uma discussão esses dias na rua, nas redes sociais, que o município estava perdendo muitos convênios porque o CALC não estava em dia. Não, hoje em dia os municípios, eles até fecham os convênios. Já tem uma lei federal que eles permitem que seja fechado os convênios. Porém, quando, na época que o governo federal vai mandar as verbas, é que a gente tem que estar com o CALC todo em dia. Mas nós estamos trabalhando nisso, inclusive hoje mesmo. Nós temos duas pendências, que é o problema do POP, que é o da educação. Qual foi o problema da educação? Nós tivemos, estou abrindo aqui para deixar claro, que nós tivemos ali na parte do CIOP, que o Fundo Nacional de Educação, ele mudou a forma dele registrar os conselheiros. Então, a educação, o conselho fez uma ata, colocou os conselheiros, só que na hora que foi publicar lá no portal do FNDE, tinha alguns nomes ali que já foram conselheiros antigos. Então, deu impedimento da gente conseguir validar o nome dos conselheiros para eles entrarem e eles atestarem as prestações de conta, porque as prestações de contas elas estão prontas. Mas no momento desse convênio, o CALC tem que estar em dia. É o momento quando for receber, sim. E nós estamos trabalhando para isso. Inclusive, a gente hoje já perguntou alguns dados que faltavam, que é basicamente o CIOP e uma pendência que estava de pagamento da saúde, que já pagou em 24 horas, vai ser liberada essa pendência. Tá. O restante não é. E sobre a Previdência, já, porque essa semana, eu acho que o único cálculo que estava... A única conta que estava com problema no município era do Fundo de Previdência. Sim, que na aprovação da 2017, isso, que veio, as contas foram aprovadas com a ressalva para que dentro de 2019 nós não tenhamos mais pendência alguma. Sim. Com o Fundo de Previdência. Eles chamaram muita atenção no Fundo de Previdência. Do Fundo de Previdência. Eles até, na verdade, eu já estava lendo ontem à noite o parecer do tribunal. Eles aprovaram a conta do município, mas reprovaram a conta da Previdência, né? Deixaram assim, bem, um ênfase muito grande que as contas da Previdência não andam bem, tem que ser regularizada mais isso, breve, né? Inclusive, existem algumas obrigações que o Fundo de Previdência precisa cumprir, que não é só o receber as verbas, são aquelas aplicações, sim, a gente precisa ter comissões. E nós já conversamos com o presidente do fundo, né? Ele já está vendo isso. Ele, pelo menos, ele conosco, teve em reunião conosco, ele foi entregar os balanços de 2018, ele falou que ele está vendo. Só que eu ainda não tinha o voto, que eu peguei o voto ontem à tarde, para a gente sentar e conversar novamente. Não só com ele, mas era uma série de determinações. Determinações. Nós imprimimos o voto, inclusive, porque eu tenho de praxe para todas as secretarias envolvidas. Tá. Deixa eu até fazer uma pergunta antes da senhora avançar, então, já que nós entramos nesse tema, que em outubro ou novembro, o primeiro parecer do Tribunal de Contas foi pela rejeição, né? Isso. E depois deram vistas à senhora e falou que a senhora cumpriu rigorosamente lá o prazo legal das vistas. O que a senhora apresentou depois para mudar o... Só uma curiosidade. Uhum. Eu acho que eu fico muito... A gente já fica feliz, nós todos aqui da Câmara, a gente estava até um pouco temerário com essas contas. A gente não gosta de votar contra a conta. Uhum. É muito ruim. É. Sabe que muda a vida de um gestor, uma série de fatores. Então, quando a gente
presta atenção ou vota a favor ou contra umas contas, a gente analisa muito, pensa muito para não cometer nenhuma injustiça. É claro que o Tribunal de Contas é um norte já aqui importantíssimo para essa, apesar de da Câmara Municipal, apesar do Poder Legislativo ter a voz final, o Tribunal de Contas é um corpo técnico que nos orienta o nosso voto. Cada um faz o seu voto da forma que, dar o seu voto da forma que acha melhor. Mas eu sempre, nunca gostei de votar contra a conta. Votei ano passado contra as contas do ex-prefeito Renan, muito contra a minha vontade, mas era a minha função, a minha obrigação, meu dever, e eu não podia fugir dele. Mas qual foi o que a senhora apresentou, e depois teve uma nova diligência, aqui que mudou o parecer do tribunal? Se a senhora puder me esclarecer, isso até me ajudaria muito, que já me perguntaram isso, e eu não soube responder. É só no intuito mesmo de eu ter essa informação para quando me perguntarem de novo eu passar para frente. Porque já foi hoje, com o advindo das redes sociais, é muito rápido, as coisas acontecem muito rápido. Chega no nosso WhatsApp, muito rápido, quando foi aprovado lá, e depois com as vistas e a nova diligência, chegou muito rápido ontem para nós já parecer. Só queria só saber o que mudou para ter agora o parecer favorável, se a senhora puder me esclarecer. Muito obrigado. Sim. Somos nós mesmos que amamos, né? Tanto a prestação de contas quanto o cumprimento das razões de defesa. Os três impropriedades que foram apresentadas pelo Tribunal de Contas, duas nós já estávamos certas de que não havia. Por que que não havia? Uma foi um crédito especial da conta da assistência social, do Fundo de Assistência Social, daquele programa Criança Feliz. O que aconteceu? Esse crédito, houve a lei em 2016, uma lei federal, mas, porém, convênio com o município, ele foi assinado só em 2017. E foi aberto um crédito especial, só que no momento da prestação de contas, não foi enviado, porque a assistência ela abriu dois processos apartados, um contando todo o histórico daquela receita e o outro da abertura da lei com crédito. Quando nós enviamos a primeira vez para o Tribunal de Contas, foi enviado somente o primeiro processo. E aí nós, em análise, nós identificamos que estavam faltando dados para o Tribunal. Quando o Tribunal pediu, nós enviamos o outro processo que contava todo o histórico. Sim. Então, foi um excesso de arrecadação realmente realizado dentro do exercício 2017. Esse foi sanado e nós já tínhamos ciência de que isso aí era só questão administrativa. O outro foi a situação do Fundeb, que eles colocaram que tinha gasto além. Só que o valor do Fundeb, na realidade, foi uma situação também, foi um erro operacional dos funcionários na folha, que eles foram descontados do funcionário, depois devolvido, e isso não foi contabilizado. Então, essa diferença causou um valor que, a princípio, era como se fosse um valor que tivesse saído da conta, mas aquele valor não foi contabilizado devidamente. E nós mandamos toda a documentação para o tribunal, mostrando os repassos direitinho e o depósito que o município fez, porque ele tirou do recurso próprio, colocou no Fundeb para essas restituições. E o terceiro foi do Fundo de Previdência. O Fundo de Previdência e o INSS também, que foi questionado pelo Ministério Público, a princípio, o Tribunal de Contas não questionou o INSS, só o Ministério Público do Tribunal. Então, o que aconteceu? Esse realmente não tinha sido pago dentro do exercício anterior, de 2017. Se eu não me engano, foram 2 ou 3 meses que o patronal não tinha sido pago. Mas ele tinha sido pago dentro do exercício já de 2018. Então, nós juntamos toda a documentação paga, inclusive dos fundos, e enviamos para lá os pagamentos do exercício de 2017, que foram realizados dentro do exercício de 2018. E assim sanou toda a impropriedade que havia nas contas. E veio a determinação que dentro do exercício de 2019 que não aconteça mais isso e que
que a gente já vai estar encaminhando amanhã, tanto para a Secretaria de Fazenda quanto para o gabinete do prefeito. Hoje nós não tivemos como encaminhar isso. Respondido. Obrigado. Nada. Então, nós estávamos nas... Estamos dando continuidade às nossas despesas públicas. Nós gostaríamos de mostrar o quadro. Aqui a definição, não vou me alongar muito, que a despesa pública nós sabemos que é aquilo que é executado, né? Bem, hoje a gente já tem uma obrigação com os fornecedores e com toda a parte. Ali eu tirei uma definição que está no material de vocês. E agora eu mostrei o comportamento da despesa desse terceiro quadrimestre. Quando eu falo terceiro quadrimestre, é porque todo o exercício de 2018. Então, a receita, a despesa, ela teve na despesa corrente, nós empenhamos R$ 134.589.019,40, liquidamos R$ 131.147.574 e pagamos R$ 127.408.780. Isso dentro das despesas correntes, né, que são cargos, são as folhas de pagamento, os nossos fornecedores. E as despesas de capital, nós tivemos uma execução de aí nós empenhamos R$ 6.594.216.10. Nós liquidamos R$ 3.970.000 e pagamos dessas despesas R$ 3.770.830. Então, as despesas intras das R$ 4.713.345.70 que foi empenhada, nós liquidamos R$ 4.530.466.10 e pagamos R$ 3.230.494.20. Essas despesas intras são basicamente os repassos que são feitos para o Fundo de Previdência. E essa diferença de empenhado para o pago é o exemplo que geralmente fica para ser pago em janeiro. Mas eu já pedi, solicitei ao secretário de Fazenda, porque eu já estou na fase da prestação de contas da 285, para que ele possa fazer o levantamento de tudo aquilo que nós temos pendente com o Fundo de Previdência, para que a gente feche a nossa prestação de contas de forma correta. Nós observamos aqui que, apesar dessas execuções das despesas, nós, por termos alcançado, né, uma receita já melhorada, vamos colocar assim, nós tivemos os valores superavitários. Então, dentro do nosso balanço orçamentário produzido lá dentro do CIS, nós não tivemos déficit. Apesar dos grandes números dos empenhos, nós temos ainda um valor de superávit apresentado. Isso dentro do exercício. Aqui nós não apresentamos aquilo que restos a pagar dos anos anteriores. Depois eu gostaria até de fazer um adendo, né, sobre os restos a pagar, como nós estamos trabalhando. Bom, nossa base aqui, colocamos ali a lei, né, a lei de orçamento de 2018, que é a nossa base inicial. Nós tivemos uns créditos adicionais de 21 milhões. O que foi isso? Excesso de arrecadação. Basicamente, isso aqui é excesso de arrecadação e superávit, que elevaram os nossos valores, tá? E atualizamos a nossa dotação. Na próxima, nós temos as despesas com a manutenção e desenvolvimento do ensino. Nós alcançamos os índices legais, né? O percentual onde é colocado pelo Ministério e pela Lei de Responsabilidade Fiscal, 60% que nós teríamos que aplicar no Fundeb, aplicamos 70,99% dos recursos recebidos do Fundeb dentro daquela, vamos botar assim, mão de obra direta, né, que são professores, os encargos dos professores de sala de aula. Os 40% da despesa do Ministério,
nós fizemos que a gente não pode fazer mais que 40%, realizamos 24,41% e deixou-se para o exercício seguinte, que para o exercício 2019, somente 4,6%. E a legislação fala que a gente pode deixar até 5%. Então, esses dados também são da Lei de Responsabilidade Fiscal do SIGFIS, do Tribunal de Contas, estão publicados também no nosso site. As despesas de manutenção do ensino, que são as aplicações com recursos próprios, que é de impostos, né? O Tribunal de Contas, ele reprova as contas se não houver o cumprimento da Lei de Responsabilidade Fiscal dos índices, que nós tivemos o mínimo exigido pela lei é 25%, nós conseguimos aplicar 26%, e o objetivo do prefeito é aumentar este índice, esse percentual de aplicação dentro da educação. Algumas exclusões aqui são de nativos, que é a base que o Tribunal de Contas nos dá. Isso aqui é a cópia fiel daquilo que é a base do tribunal. E nós temos aqui as receitas em relação à aplicação na saúde, onde o mínimo que a lei exige é 15%, e nós tivemos aqui uma aplicação de 18,51% das receitas próprias, né, que é de impostos e transferências dentro desta modalidade da saúde. E com a despesa de pessoal, nós conseguimos, carinho na nossa listagem aqui, mas ali fechamos o exercício com 41,31% de gasto de pessoal. Né? A lei exige, a lei determina que seja até 54%, onde 51,30% o gestor já tem que tomar as medidas, e nós conseguimos fechar o exercício com um índice de 41,31%. E aqui encerra-se a nossa apresentação. Eu só, como eu falei no início, eu gostaria de fazer um adendo, que nós ali no controle fizemos um trabalho em conjunto com o prefeito, né? Fizemos uma auditoria nos restos a pagar. A princípio, pegamos a unidade gestora da prefeitura, fizemos esse levantamento, mostramos ao prefeito os restos a pagar de exercícios anteriores, que precisávamos tomar uma providência para tentar diminuir, porque ficou um resto a pagar muito grande do exercício de 2016, vieram arrastando de 2015, e no que nós criamos uma comissão, o prefeito autorizou a criação. Sobrou de um empenho estimativo, e isso nós já fechamos um relatório e também é publicado na nossa página lá do site da prefeitura. E se os vereadores quiserem olhar isso, a comissão ainda não encerrou seus trabalhos, a nossa previsão de encerramento do levantamento é setembro, para que a gente possa identificar esses restos que vêm sendo arrastados e que, na realidade, já deveriam ter sido cancelados, porque ele não deve fazer mais parte das nossas contas. Então, essa foi a nossa apresentação. E se os vereadores tiverem mais alguma pergunta... Posso? Pode, vereador. Eu ia até perguntar se alguns vereadores querem... Não, só quero realmente ressaltar aqui, parabenizar os vereadores presentes, agradecer a presença da controladora, parabenizar pela forma que vem conduzindo as contas do município junto com a sua equipe. Isso mostra aí que quem ganha não é só a prefeitura, mas é a cidade. Então, parabéns. Entendi aqui pela pergunta do vereador Kiko que os ajustes que estavam faltando nas contas eram ajustar algumas informações que estavam faltando. E só uma pergunta para finalizar aqui, até a pergunta do vereador: essas determinações, essas ressalvas que foram feitas no parecer, como foi sanada
deduz-se que nas próximas essa ressalva não venha, né? Porque o que foi sanado aqui não volta, provavelmente, não é isso? Porque já fica as perguntas, realmente, como disse o vereador, foi aprovada com ressalva, sem ressalva, como que foi aprovada? Então, isso mostra também, claro, uma competência muito grande de vocês, porque uma informação colocada errada numa prestação de conta, muitas das vezes o prefeito é punido por um erro, uma falha de informação. E aqui mostrou que, com competência e com transparência, se aprova-se uma conta com um mandato feito com seriedade, como vem sendo do prefeito Severino. E o seu trabalho também tem sido, sim, extraordinário. Os elogios são muito grandes. É muito bom receber vocês nessa casa hoje, tirar as dúvidas dos vereadores. Eu sempre digo que o vereador, ele está na ponta. As perguntas chegam primeiro no vereador, depois que vai para o secretário, para o prefeito. Então, essas ressalvas e determinações foram sanadas. Futuramente, nelas, não ocorrerão essa falta de informação antes do envio das contas, não é isso? O que acontece é quando eles colocam as ressalvas e determinações, já é para que o município esteja se adequando. Muitas das ressalvas ali, em relação, por exemplo, à Receita, a Secretaria de Fazenda já vem trabalhando para contratar uma empresa de geoprocessamento para fazer todo o levantamento, porque isso não é fácil. Isso já foi motivo até de um TAC, esse trabalho ele está sendo realizado. Então, quando vem uma ressalva, uma determinação, é para que a gente cumpra a determinação. Qual é o nosso trabalho ali? Nós vamos sentar com os secretários, vamos pegar todas essas determinações, sentar com os secretários das pastas e colocar para eles. Algumas coisas ali nós já até sabemos que já vem sendo trabalhado. Mas as que não estiverem, por exemplo, a gente já está trabalhando a situação de manter em dia o fundo de previdência. É uma das coisas que a gente já sabe que é uma ressalva, é uma determinação, mas que o município já está trabalhando para colocar isso em dia. Da parte da arrecadação também, a Secretaria de Fazenda, junto com a gente ali, também a gente está trabalhando para colocar as nossas, porque o problema está em você não onerar o munícipe, é uma situação muito difícil. O Tribunal de Contas manda aumentar o imposto, mas você também não pode chegar para o munícipe de uma hora para outra e jogar o imposto lá em cima. Então, é um trabalho que requer muita dedicação, muito estudo. Então, algumas das determinações, a gente já vem trabalhando. É questão agora da gente sentar, colocar no papel, né, e enviar para o Tribunal de Contas. Inclusive, existe um modelo, o modelo 22, na prestação de contas, essa que vai agora, de número 285, deliberação 285, vai agora em março, existe um modelo que ele pergunta quais as medidas que estão sendo tomadas nas decisões e determinações do Tribunal de Contas. E a gente ali já tem solicitado aos secretários, feito reuniões, e a gente manda para o tribunal. E quem precisar pode marcar com a gente. Nós estamos abertos lá à controladoria para a gente apresentar para vocês, porque a gente fica um pouco distante às vezes, né? Mas nós estamos ali, pode marcar conosco. Nós marcamos um horário, ou se vocês preferirem, a gente vem até aqui para esclarecer, trazer as documentações, mostrar, porque as determinações, elas precisam ser cumpridas. Existem ressalvas e determinações que precisam ser cumpridas dentro de 2019. Eu não posso mandar prestação de contas exercício 2019 com nenhuma daquelas determinações sem serem cumpridas. Então, é por isso. Tem a ressalva e tem a determinação a ser cumprida. Ainda bem que a gente está trabalhando para tentar sanar. O tribunal, de uma forma ou de outra, acaba ajudando, né? Ajuda. Porque eu, quando estive com o presidente da Câmara, e o tempo todo eles mandam recomendações. A gente tenta, pelo menos, seguir a risca, não tem como errar, né? Seguir ali fielmente as recomendações dele, não tem como errar. Então, obrigada, Gilda. Era só essa realmente a minha pergunta. Eu acho que não sei se tem mais algum vereador. Eu só gostaria de fazer a última pergunta, dona Gilda, aproveitando
as quantas que nós debatemos tanto elas aqui, eu até discordo, estou lendo aqui, eu até discordo de uma improbidade que o Ministério Público apresentou. Eu acho que não é improbidade. É, quando ele diz o seguinte: não foi atingido o equilíbrio financeiro no exercício, sendo apurado um déficit na ordem de quase 7 milhões. Para não falar tudo, quase 7 milhões, de desacordo com o dispositivo do parágrafo 1º, do artigo 1º da Lei Complementar 101. Eu até discordo do Ministério Público nesse ponto, porque o que eu estudei já nas contas que eu já apreciei aqui, eu acho que esse déficit não pode ter no final do mandato do prefeito Severino para o outro mandato que não pode ter esse déficit. E foi muito discutido isso aqui nas contas do Renan, que o Tribunal de Contas apontou isso aí porque ele estava num déficit de quase 10 milhões. Mas eu discordo que o Ministério Público está apontando aqui. Mas é uma questão que tem que nos preocupar. Se ainda o déficit está 7 milhões, ele tem só mais 2 anos para ajustar esse déficit de 7 milhões, que não é fácil. O prefeito, as secretarias, a controladoria está atenta a isso, está preocupada com esse déficit financeiro? Porque eu não digo nem só preocupado em desaprovar ou aprovar conta. Quem sabe que o déficit financeiro, no final, vai na ponta. É, diminui o investimento na saúde, diminui o investimento na educação, diminui o investimento em uma série de setores que não poderiam deixar esse dinheiro. É só essa pergunta, se vocês estão atentos a esse déficit que foi apontado pelo Ministério Público aqui. Nós estamos, inclusive, uma das ações é esse levantamento, porque o déficit vem sendo arrastado devido aos restos a pagar. Nós estamos levantando o porquê desse resto a pagar tão alto, tão expressivo dos anos anteriores. E essa comissão que nós falamos que ela está trabalhando, e a nossa previsão é o encerramento em setembro, esta comissão ela está debruçada nesses processos. Nós estamos levantando processo por processo. Nós pegamos todos os fundos, solicitamos que os gestores dos fundos encaminhassem o nome de pessoas, né, nomeassem pessoas para estar trabalhando em conjunto. Então, é uma preocupação nossa, é uma preocupação, inclusive, estamos trabalhando junto com o secretário de Fazenda em relação à criação, né, de despesas, para poder a gente enxugar isso, e o nosso objetivo é sanear esse problema até o final do ano de 2000, porque uma coisa eu coloco até para a minha equipe, né? Nós temos 2019 para trabalhar, porque 2020 é consequência do que a gente fizer. Sim. Em 2019. Sim. Agora, é uma preocupação tanto do prefeito quanto dos secretários, e nós estamos buscando medidas para trabalhar isso aí e sanar este problema. Sim. É difícil, né? A gente sabe que é difícil. E uma das coisas que traria benefício para a gente seria o aumento da arrecadação, mas tem que ser uma coisa coerente. Não pode arrecadar. É que eles mesmo apontam aqui que a arrecadação está deficitária, né? Eles... Pois é. Mas... Não, estou lendo aqui, foi o Ministério Público mesmo que apontou a improbidade. É o Ministério Público do Ministério Tribunal Público, de Contas. É o Ministério Público de Contas. De Contas. É o Ministério Público dentro do Tribunal. Era isso mesmo, a pergunta era essa mesmo. Eu até discordo, volto a dizer, eu acho que isso aí é só no final do mandato do prefeito que é uma improbidade. Agora ainda pode, é o meu entendimento. Mas é bom que a gente consegue, né? Ficar atento. A esse tema. Eu quero agradecer a presença da senhora, controladora, agradecer aos presentes, aos funcionários da controladoria. Essa semana mesmo nós votamos um projeto aqui que eu acho que é de suma importância para a controladoria, que vai estar aumentando, eu acho, melhorando até o trabalho da controladoria, né, vereadora? Aumentamos aí, eu acho que teve uns acréscimos a mais aí na parte da controladoria, que eu não tenho dúvida que vai melhorar um pouco mais o trabalho da controladoria. Agradecendo a presença de todos os funcionários. Está encerrada a audiência pública da Prefeitura Municipal de Vassoura referente ao terceiro quadrimestre de 2018. E muito obrigado. Está encerrada a audiência.